Olha só, meus perseguidores. Agora o campo, né? Vai, hora de repousar. A galera tá se ajeitando, todo mundo, para poder já ir dormir. E o campo, calma, a segurança já tá agindo desde cedo. A chefia também já vai se acalmando, a cozinha já está já em repouso. E todo mundo. Povo bom, meus perseguidores, sempre alerta. Boa noite para vocês. E amanhã tem muito mais aventuras.